A primeira vez o Caio preparou uma carne moída com batatinha. Eu preparei o feijão e uma salada de alface crespa que encontrei aqui numa feira de sábado. Isso aqui é a tortilha feita com farinha de milho. E eu acho que com farinha branca. Eles falam que é milho, mas não é só milho, não. Eu não tenho arroz, mas eu só como uma. Aí, você faz o taco, assim. Não é, não? Vai, Lucas, come. Mostra pra eles como que come. Aí, assim, enrola. Ó. Ó. Aí, come assim. Por isso que não tem arroz. Então, é isso aí. O Caio tá bom, viu? Colocou o tempero, colocou tudo. Primeira vez. Parabéns, Caio. Ficou bom. It's good, son.